Olá, seja bem-vindo ao canal Felicidade. Eu sou o Flávio Júnior e a partir deste momento vou informar a você, a partir de agora, os números sorteados na PTV 16 e 20. Hoje é 13 de outubro de 2021. Não se esqueça, se inscreva no canal, dê o seu joinha, assinale o lembrete para você receber todas as notificações. No aplicativo SortPlay, temos a lotinha. Você pode apostar de 17 a 23 dezenas das 25 disponíveis. A melhor cotação do mercado, com a credibilidade SortPlay. Sorteios de segunda a sábado, a partir de 20 horas. Essa é a lotinha, que pode ser feita no conforto de sua casa, disponível em seu aplicativo SortPlay. Muito bem, vamos agora conferir uma boa sorte para você.